Se você é nova aqui no canal, seja muito bem-vinda. E muito bem-vindo. Se já é de casa, bora pra mais um vídeo. Luigi, cuida! Cuida! A primeira vez fazendo as compras na motinha. Eu quero ver como é que nós vamos levar as coisas. Vai dar certo. Bora fazer as compras. Cuida! Agora o mistério é colocar as compras na moto. Chegamos, eu não tô acreditando que a gente trouxe tudo isso dentro da moto. Foi um mistério grande pra caber tudo isso. Mas nós chegamos, graças a Deus. Vou começar por aqui, pelos frios, pra colocar logo na geladeira. Compramos uma caixa de hambúrguer, um pacote de pão de queijo, essa linguiça toscana, 2 cremes de leite, 2 leite condensado, uma mortadela, 2 bolos. Eu comprei esse aqui porque eu comprei ele da outra vez e eu achei bem gostoso. E ele é bem mais barato, ele é menos de 3 reais. Agora eu vou comprar só dele mesmo. Aí comprei um leite em pó, um coco ralado, massa de pastel, 2 extratos, 2 café, esse café aqui, Santa Clara, um suco, um Nescau. Aqui vem para as bolachas. Eu comprei esse tempero aqui, Colorau, né? 2 bolachas, 3 desse que é bem gostoso, Mabel. Compramos 2 brancas e uma de chocolate. Alguns biscoitinhos, mingau de milho, um pão, 2 farinhas de trigo, 2 pacotes desse aqui de torrada, ó. Esse aqui é tradicional. E esse é multigrão. Aqui tem 10 pacotes de bolacha, batata palha, 2 leites e um óleo. Isso é tudo. Eu tô sempre comprando frutas lá embaixo e frango também. Então não trouxe, também não ia caber, né? Aí eu não trouxe frango e nem mistura não. Comprei só esse aqui mesmo. E ainda tem bastante coisa ali no armário, arroz, feijão. E foi isso, essas são as nossas compras do mês de agosto. O velhinho tá aqui.
Agora é arrumar tudo e guardar. Não deu para trazer o Danone, porque tinha o risco de virar na moto, né? E derramar. Então, nós não trouxemos Danone, porque não dava para trazer na moto. Mas já foi uma bênção, né? Não precisar aperrear ninguém. Fomos na nossa motinha e deu tudo certo. Bom dia! Já é outro dia, apareci nesse vlog para finalizar, né? Porque ontem a gente chegou e na correria para arrumar as compras, eu nem conversei mais com você. Vim mesmo para fechar, né? Com gratidão, com muita alegria. É a nossa primeira compra que a gente fez na nossa moto. A motinha é pequena, mas a gente não gosta de estar incomodando, sabe? Nós pedimos o carro meu pai, mas ele tá sempre usando, né? Então, a gente tentou fazer diferente e deu certo. Agora, já sabe, né? O bom de você passar por dificuldades é que você aprende a ter mais resiliência, né? Não, não existe desculpa quando você passa por dificuldade. Você precisa ter solução. Tá passando por um momento difícil? Se você ficar botando desculpa e choramingando, eu digo por mim mesma, eu morro. O que que eu faço? Eu olho pra frente, pro alto, porque é de lá que vem o socorro. E a gente vai e pede ao Senhor solução e Ele nos dá a solução, né? Então, deu tudo certo, graças a Deus. Foi muito, muito divertido. Fomos só nós dois, eu e o Isaías. É até um momento, né, que a gente fica sozinho, porque é muito difícil ficar sozinho depois dos filhos. Mas foi muito bom, chegamos bem. Eu não gosto muito de moto, mas se é o necessário no momento, né, até no caminho tava pensando, né, como as coisas mudam. Porque alguns anos atrás, eu nem subia na moto. Eu não gostava de moto, porque eu lembro que meu tio se acidentou na moto quando eu era criança. E eu vi meu tio com os ferros na perna. Aí eu tinha essa má impressão, sabe? Mas hoje eu já ando de boa, graças a Deus. E foi uma bênção. A gente não comprou muita coisa, porque não dava pra trazer, né? Também a gente só compra aquilo mesmo, né? Assim, no total deu 190 e poucos reais. Deu menos de 200. E é o que a gente compra normalmente, né? Eu só precisava ter comprado açúcar, uns dois açúcar e uns 2 quilos de arroz, mas não ia caber na moto. Então a gente preferiu não comprar e trazer mais coisas que os meninos consomem durante os dias, né? Porque eu vou lá embaixo, compro fruta, mas aí tem as bolachas, quando eles querem comer alguma coisa à noite ou no lanche à tarde. Então a gente comprou mesmo só o necessário para os lanches dos meninos. E se faltar alguma coisa, a gente compra depois, em outra viagem, outra vez que a gente for lá. Porque realmente faltou, né? O arroz e o açúcar. Mas ainda tem aqui na despensa, ainda tem no armário. E vai dar certo. Se você gostou desse vlog, deixe seu joinha abençoado. Se inscreve no canal aqui embaixo para fazer parte da nossa família. Compartilha esse vídeo com alguém. Lembra da nossa meta 20k em 2020. Nós estamos bem pertinho de chegar em 17 mil seguidores aqui no nosso canal. Pra gente é muita alegria, é muita gente. Sou muito, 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 muito grata por ter você na minha vida. Você não tem noção de como minha vida hoje é diferente de antes por eu ter você na minha vida. Então é isso. A Bel tá aqui, descabelada. Eu ia mostrar o presente que o Ber ganhou, mas ele guardou. Eu mostro no próximo vlog. O Luiz tá dormindo.
E a gente se vê por aqui. Deus te abençoe. Abençoe tua casa. A paz do Senhor. Tchau. Tchau, beijo. Vai. Voltamos para a palavra-chave. Se você assistiu o vídeo até aqui, comenta aqui embaixo. Hashtag moto. A palavra-chave é? Hashtag moto. Moto. A gente se vê por aqui. Cuida. Tchau. Aperta, aperta.